Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago um duelo aqui pedido no canal, que é, eu vou fazer o seguinte: Tigre Siberiano versus Leão da Namíbia e outros leões sul-africanos. Como seria a batalha? Vamos começar. Eu vou começar comparando o Leão da Namíbia com o Tigre Siberiano atual. Tigre Siberiano atual versus Leão da Namíbia. Quem vai vencer? O tigre siberiano atualmente, por grande desmatamento, grande perseguição por caça e restrição das presas, a sua média atual é 192 quilos. Enquanto do leão da Namíbia é 197 quilos. Portanto, nesse item, ponto para o leão. Garras. Em sites e réplicas de garra, a garra do tigre siberiano é consideravelmente maior que a do leão africano. Se igualarmos o porte desses animais, irá diminuir a diferença. Mas ainda assim vai dar ponta ao tigre. Por quê? Porque eu tenho vídeos aqui, deem uma olhada. Leões e tigres, garras e comparação da pata e do leão e do tigre. Verá que ainda as garras do tigre são ainda maiores que as garras do leões, mesmo em portes aproximados. Portanto, e também no site de réplica sugere que as garras de tigre são maiores que as garras do leões. Portanto, nesse item, ponto para o tigre siberiano. Dente. A média dos dentes do tigre é 7,6 centímetros. E a do leão, 6,5 centímetros. Nesse item, ponto para o tigre. Juba. A juba do leão tem diversas funções. Ela pode servir tanto como atrair fêmeas, como também esquentar o leão em condições frias, também serve como clima, com leões quando tem. Vivem em ambiente mais frio, tendem a ter jubas maiores, e em ambientes quentes, leões tendem a ter jubas menores. A juba cresce de acordo com o clima. O clima mais frio, os leões têm jubas maiores. O clima mais quente, leões têm jubas menores. E também há uma influência também em leões de cativeiro terem jubas maiores que leões selvagens, no geral. Leões de cativeiro tendem a ter jubas maiores que leões selvagens. Além disso, a juba do leão serve para proteger o pescoço do leão no combate com seus rivais, em disputas com outros machos, para defender o bando. A juba é semelhante a uma esponja de aço, tipo um bombril, que tem função de proteger o pescoço. O tigre teria maior dificuldade de encaixar uma mordida no pescoço do leão devido aos pelos da juba do leão, que são semelhantes a um bombril ou esponja de aço. Portanto, nesse item, ponto para o leão. Agilidade. Os tigres tem uma grande força em sua pata traseira, o que permite grande salto e agilidade, uma coluna flexível e também conseguem golpear com bastante velocidade. Eles são mais ágeis. Portanto, nesse item, ponto para o tigre. Força bruta. Esse item é polêmico. De acordo com um estudo chinês, o índice muscular de um tigre deu 72,6 e o de um leão 58 a 60%. Do tigre deu 72,6%, do leão 58 a 60%. E, além disso, o tigre tem uma maior capacidade de salto, tem uma grande força nas patas traseiras e vive em um ambiente
e vive em ambiente de floresta densa, montanhosa, que exige grande força muscular, né? E precisa caçar também sozinho, grandes presas sozinho com mais frequência. O estilo de vida solitário exige mais força bruta do que o estilo de vida social, de grupo. Porém, pela diferença de peso, é uma diferença de aproximadamente 5 quilos, é uma diferença pequena. E a diferença de peso de 5 quilos, o mais justo a se considerar nesse item é neutro. Mordida. O BFQ, mordida proporcional à massa, do leão deu dá 112 e do tigre 127. Nesse caso, como esses animais têm portes muito aproximados, ainda deve dar ponta ao tigre, uma diferença bem sutil. Portanto, nesse item, ponto para o tigre. Estamina. A vida na savana exige mais estamina, correr mais a estrada das presas, né? Exige maiores caminhadas também e correr atrás das presas. Além disso, segundo estudos, a abertura nasal do leão é maior que a abertura nasal do tigre. Isso, ele consegue ter uma oxigenação um pouco melhor que o tigre. E eles também são grandes, os leões são grandes combatentes. E nesse caso, ele tem estamina preparada para a luta. Portanto, nesse item, ponto para o leão. Melhor lutador. Esse item também é bem complexo, porque ambos são grandes lutadores. O tigre é um grande lutador também, que luta com um tigre siberiano, luta com outros tigres, luta com lobos e também com ursos pardos. Então ele também é um grande assassino e um grande caçador. E tem uma grande técnica de matar e de finalização. E já o leão, ele é um animal de bando. Então ele costuma lutar frequentemente com indivíduos da mesma espécie no próprio bando, embora as lutas sejam menos mortais que as dos tigres. A maioria das lutas dos tigres causa mais mortes que lutas de leões. Porém, o leão está mais acostumado a lutar com indivíduos da mesma espécie do que o tigre. E o tigre também tem grande habilidade de caçar e de matar também, com saber os pontos certos de morder, de finalização, né? E o leão também tem a sua habilidade de caça também, menos que o tigre. Nesse item vai ser ponto para o leão, por causa da sua experiência um pouco maior em lutar com indivíduos da mesma espécie. Porque o tigre é solitário. Então ele interage menos com indivíduos da mesma espécie do que o leão. Conclusão geral: é um combate muito duro e complicado, que o vencedor sairia gravemente ferido. Eles se equivalem e se equilibram na luta. São basicamente equivalentes. Entre o tigre siberiano atual e o leão da Namíbia, eu atribuiria 50% de chance para o tigre siberiano atual contra 50% de chance para o leão da Namíbia. E se for para o leão do Kruger, da África do Sul, os leões da África do Sul têm 195 quilos. Eu atribuiria 50% de chance para o tigre contra 50% de chance para o leão do Kruger, o leão sul-africano, da África do Sul. O leão do Zimbábue seria também um combate muito perigoso e muito duro para ambos.
que o vencedor sairia gravemente machucado. Eu atribuiria 52% de chance para o tigre siberiano atual contra 48% de chance para o leão do Zimbábue. Leão de Botsuana tem 184 quilos. Ou seja, ele é 8 quilos mais leve que o tigre siberiano atual. Eu atribuiria 60% de chance para o tigre siberiano atual contra 40% de chance para o leão de Botsuana. Já o leão de Ngorongoro, que vive na cratera de Ngorongoro na Tanzânia, o leão tenderia a ser mais brutal nesse combate. Tenderia a ser mais brutal e perigoso. Teria mais força bruta e possivelmente uma mordida talvez até mais forte pela diferença do tamanho mandibular, talvez a cabeça dele fosse maior, né? Mas ele certamente teria também mais força, mais brutalidade e seria mais mortal. Eu atribuiria 60% de chance para o leão de Ngorongoro contra 40% de chance para o tigre siberiano atual. No placar geral, eu atribuiria 50% de chance para ambos, tanto o leão sul-africano médio quanto o tigre siberiano médio. É isso, galera. Espero que tenham gostado. Abraço.